Opa! E aí, Ghost? Tudo bem? Aqui quem fala é o Sky! E é o seguinte, mano, eu estou aqui novamente em Tokyo Ghoul. E é o seguinte, mano, eu estou jogando Tokyo Ghoul e parece que está muito divertido. Tem um maluco aqui que está... ele bugou. Mas tudo bem, ele está me ajudando aqui nesse joguinho de Tokyo Ghoul que está muito irado. Eu queria saber de vocês, se vocês não querem que eu faça uma série aqui de Tokyo Ghoul. E digamos que... ele tá me ensinando como que faz negócio. Mas enfim, agora nós temos que matar uns bandidos. E se você quer que eu traga uma série disso aqui, deixa aquele like boladão, beleza? Enfim, se você também sabe jogar isso aqui e quer me ensinar... ele morreu! Cara, os bonecos do Roblox morrem de um jeito muito estranho, mas tudo bem. Mas enfim, eu tenho que matar uns bandidão aqui. Só que tem um problema. Só que tem um grande problema na realidade, né, meus amigos? Uma caralhada de problemas, na verdade. Que é o seguinte... eu sou um lixo, tá? Eu sou level 4 e o cara que tá me ajudando é level 71. Eu acho que esse cara quer me matar. Não vai matar eu não, homem. Não vai matar eu não, porque eu sou bom. E vamos lá. Eu tenho que virar um gol. Eu não faço a mínima ideia como faz pra virar gol. O cara que vai me... ai, tô me atacando! Tô me atacando, gente! Sai! Sai! Desgranha. Enfim, o cara que vai me ensinar como que joga, mas ele... sumiu. Ele aparentemente sumiu e tá todo mundo batendo meio do nada. Eu não sei como que faz pra upar aqui, eu só sei que disseram que level 20 a gente consegue pegar a nossa primeira Kagune. Eu tô muito ansioso pra saber qual Kagune eu vou pegar. Logicamente que eu quero pegar do Kaneki, porque eu sou o Kanekizão. E é o seguinte, mano, se você já tá assistindo até aqui, não esqueça de deixar aquele like boladão e se inscrever no canal, se for possível, porque em breve, meu amigo, em breve, vamos estar chegando a 500k e eu vou... aí! Pinico, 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 pinico. Ah, é? Você acha que é bandido bom? Bandido bom é bandido morto. Bandido bom! Mentira, bandido bom é bandido morto não. Pode matar as pessoas. Ai, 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 ele é muito forte. Ai, corre, corre, Berg. Socorro! Eu preciso subir em cima daquele carro. Eu preciso subir em cima daquele carro. Brasil, me ajuda. Brasil não me ajudou. O Brasil... o Brasil não me ajudou, pessoal. O Brasil não me ajudou. Eu morri. O que eu faço? Socorro. Morri. Ah, mano. É muito difícil. Eu não sei o que tem que fazer. Eu tenho que matar bandido, mas eu não mato nada, não. Ai, ai. Ah, não se aparece pra mim. O chupinho. Ah, não, mano. Ah, isso aí é pilantragem. Isso é ser pilantra. Isso é ser pilantra. Eu sou level 4. Sai pra lá, seu pilantra. Enfim. Sky não. Sky não o quê? Pô, o bandido veio, me deu uma sapiaba e eu morri, ué. Fazer o quê? Ele falou assim, você arrebenta a boca. Eu falei, arrebenta? Ele quer ver, então, pau. Arrebentou. Foi a minha boca. Mas, enfim. Eu quero... e agora, mano? Como é que eu vou achar bandido aqui? Ali que ele é um bandido? Ah, deve ser... vem pro duelo, maluco. Vem pro duelo, maluco. Alô? O que que eu faço aqui? Eu sei que eu tenho que virar um gol pra eu poder comprar minha máscara. Mas como eu viro um gol? Ele ia me explicar, mas eu não sei onde ele tá. O moço lá. Vou chamar ele aqui. Moço, cadê você? Aonde eu tô? Eu? Ah, eu tô numa rua com uma árvore, uns prédios muito bons acesos aí. É nóis. Ah, não sei dizer, eu não sei. Eu não sei. Uma rua colorida. Eu não sei onde eu tô, não. Tem... não sei. Tem um monte de árvore. Aqui, vou dizer aqui. Aqui, ó. Tô em um local que tem uns painéis do Tokyo Ghoul. Eu acho que ele vai entender. Pode ir parando aí? Pera aí. Será que eles estão por aqui? Estou sentindo faro de alguma coisa muito interessante.
Ali é alguma coisa de gol. Tem um símbolo de SK muito doido. Que é isso aqui? Alô? Ai, tem uma loja. Tem uma loja. Manda aqui, ó. Tem uma loja com SK escrito. Não sei o que é isso. Enfim, acontece, né? Vamos continuar procurando aqui o que que eu tenho que fazer. E é o seguinte, eu sei que tem um papo leve, mas como é que eu... Não sei. Nossa, que cagunizica do cara, maluco! Cê é doido? Eu queria uma cagune dessa. Mano, os caras tem umas cagune mó doida. Sabe lá, filho? Os caras tem umas cagune mais doido que o doido. E eu tenho nada. Eu morro. Só isso que eu sei fazer. Eu não sei o que eu faço, né? Tô mais perdido que segue tiroteio nesse jogo. Alguém me ajuda, pelo amor de Deus. Eu vou indo nessa muvuca aqui, ó. Essa muvuca aqui, eu quero ver o que vai acontecer. É o canibal aqui. E aí, homem? Tudo bom? Então. Ih. São todos ingleses. São todos ingleses. O que que eu... Tem um bar. Eu não sei o que eu faço. Tipo, eu tô level 5, mas é a única coisa que eu tô fazendo é ficar apertando o soquinho aqui, que é o que isso. E eu tô upando. Só isso que eu tô fazendo mesmo. Pão. Pão. Então é pão, não é mesmo? Nha. Ai, meu Deus do céu, mano. O que que eu tenho que fazer nesse... Meu Deus do céu. Olha a cagune desse louco. Nossa, velho. Eles estão matando todo mundo. Será que esse é o momento pra eu dar no pé aqui, meu irmão? Acho que é melhor dar no pé aqui, meu irmão. Porque não parece... Não parece ser algo muito viável ficar perto daquelas pessoinhas. Elas estão um pouco malvadas, né? Assim, eu acho, né? Sim, só, né? Acho. Mas, enfim, eu tenho que descobrir o que eu faço. Eu lembro que falaram pra matar bandido, mas eu não consigo descer porrada em ninguém. Como é que eu... Não tenho o que eu fazer. Eu vou ter que esperar vocês aí me ajudar, me explicar como é que joga esse jogo. Tipo, eu... Nada, né? Eu não sei nada. Eu entrei aqui, os caras tentaram me explicar, mas os caras estão no duelo lá, se matando. E o cara que me ajudar, ele tá no duelo lá, matando. E eu tô... Porra, vou tirar um X1 com esse cara aí. Ele vai... Ele experimenta vir pra cima. Cadê os bandidos? Eu não sei. Se tivesse um mapa, pelo menos, ia facilitar minha vida. Aqui, vamos ver. Skills. Exatamente um monte de nada. Ai, ai, eu sempre confundo. Ai. Exatamente um monte de nada. Não tem uma skill. Eu vou conversar com o velho que tá aqui dentro. Quero ver. E aí, velho? Tudo bom? Seguinte, mano. Preciso de um bagulho muito louco aí, fi. Não dá pra viver assim, não. A vida não... Entendeu? Tá difícil. É. É isso aí. É nóis. Ai, eu não sei o que eu tenho que fazer, mano. Eu vou fazer o quê? Eu vou deixar meu boneco dando soco no além aqui, mano. Pra eu pegar level 20, né? Porque é o único jeito que eu ganho XP. Que eu treino nesse caso, né? Eu tô level 6. Nesse caso, eu preciso de mais 14 levels pra eu conseguir minha Kagune. Mas não sei como. Ah, mas de boa, né? Enfim, galerinha, esse aqui foi um vídeo rápido. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar aí nos comentários se você sabe jogar isso aqui e o que eu tenho que fazer. Caso você nunca jogou também, isso aqui é Roblox, mano, é de graça. Então qualquer pessoa pode estar jogando isso aqui. Eu vou estar deixando o link aí na descrição. E o cara tá doido aqui. Vou estar deixando o link aí na descrição. Caso você queira jogar, mano, é só vir jogar aqui. O meu nick aqui no Roblox é Skyzinhos Plays, tá? Skyzinho Plays. Esse é o meu nick. Caso você queira me adicionar aí, provavelmente eu te aceito. Eu não sou muito de jogar Roblox, mas esse modo aqui parece ser bem interessante. E eu quero jogar, mas eu quero aprender também, eu não sei. Entendeu? Entendeu, né? O que eu quis dizer. Mas isso aí, galera. Eu pretendo postar 3 vídeos por dia daqui em diante. E me diz aí se você quer contar com Roblox ou qualquer outro tipo de jogo e etc. Vocês decidem aí o que vocês pedem, eu faço, beleza? Lembrando que ainda vai ter mais um ou mais dois vídeos no canal. E às 18 horas
como sempre, tem toque o gol. É nóis. Um grande abraço, Sky, e se cuida aí, Eagles. Aí se vemos na próxima. Eu vou nessa. Falou. E fui.